Em uma caixa há 80 pastas. Legal. Dessas 80 pastas, olha o que ele vai falar. Temos 20 vermelhas e as demais azuis. Sabendo que 75% das pastas vermelhas e 15% das pastas azuis são novas. Então, em relação ao número total de pastas da caixa, o número de pastas novas representa. Então, pessoal, vamos lá. Probleminha típico de porcentagem. Inicialmente, faremos alguns cálculos percentuais e depois vamos para a famosa regra de 3. Não adianta. Probleminha de porcentagem, zero trauma. Em algum momento, vai rolar uma regra de 3. Em algum momento, com certeza, vai rolar uma regra de 3. Então, vamos lá, pessoal. Vem tranquilo, né? Tire os pensamentos negativos da sua cabeça. Vem tranquilo que no final vai dar tudo certo. Olha aí, pessoal, vamos lá. Quebrando aqui a questão. Qual é a jogada? Temos 80 pastas. Correto? Vou colocar aqui, ó, 80 pastas. Aí ele fala pra gente que dessas 80 pastas, 20 são vermelhas. Ó, 20 são vermelhas. Pergunta os senhores. Se 20 são vermelhas, qual é a quantidade de pastas azuis que tem nessa caixa? Coloca aí para mim no bate-papo. Se 20 são vermelhas, pergunto. Qual é a quantidade de pastas azuis que eu tenho na caixa? Vamos olhar até a palavra. Vamos lá. Pô, Marcão, muito simples. Se eu tenho 80 e 20 são vermelhas, com certeza 60 são o quê? Azuis. Como é que eu achei esse 60 para quem tem dificuldade, para quem está sofrendo? 80 menos 20 vai dar quanto? 60. Estou indo passo a passo. Porque o cara que já sabe, beleza. Eu até peço, né, a pessoa que já sabe, que já acompanha o matemática para passar, que tem uma base, cara, ajude as pessoas. Ajude o seu colega. A ideia aqui do Matemática para Passar é uma ideia de comunidade, é um ajudando o outro. Então, se você está aí e sabe, e está vendo que o colega está perguntando, né, uma coisa que você já está ligado, que você, pô, caramba, cara, vai lá e ajuda. Ao invés de ficar aí rindo, debochando, cara, ajude o próximo. O bem, ele tem que ser propagado. Eu sempre falo isso. Pratique um pouquinho, vai lá, ajuda o cara, pô, colega, é isso aqui, aquilo ali. A gente quer a sua participação. Não que você fique aí debochando, rindo, porque aqui, pessoal, a ideia é sempre ajudar as pessoas. Então, vamos lá, vamos criar essa ideia de comunidade. Se tem um amigo com dúvida, vai lá e ajuda. Beleza? Vamos lá, pessoal, recadinho dado, voltamos. Aí, o que que o probleminha está dizendo? Agora eu vou só nas marcações, ó, pontualmente. Olha como as marcações, elas são importantes. Porque agora eu só vou ali, ó, pontualmente. Ó. 75. O que que significa o 75? Ó, marquei o 75. Por que que representa o 75? Olha o que ele vai falar. Sabendo que 75% das pastas vermelhas, ó, já está tudo ali, ó, e 15% das pastas azuis são novas. Opa, já tem como eu descobrir a quantidade de pastas novas, não é isso? Então, vamos lá. 75% das vermelhas. D da dor multiplicou. 75% de quanto? Ó, de 20. Tranquilão na nave. Aí, pessoal, para matar, para fazer esse cálculo percentual, eu vou usar a técnica do quebra-quebra. O
que é 75%? 75% é 70 mais 5. Quebrei, ó. Então vai ser 70% de 20 mais 5% de 20. Eu quebrei a continha. Vamos lá. Quem tem 10 tem tudo. Cabeça de gelo, tranquilão. Quem tem 10 tem tudo. Repete aí na sua casa. Quem tem 10 tem tudo. Para achar 10%, basta você voltar uma casa decimal. Bom, se 10% vale 2, 70% vai ser 7 vezes esse valor, ou seja, vai ser 7 vezes 2, que vai dar 14. Legal. Vamos lá. 5%. Pô, se eu tenho 10, eu tenho 5. Pô, 5%. Vamos lá. Acha 10%. Para achar 10%, basta você voltar uma casa. Então, pensa aí. Se 10% vale 2, quanto vale 5%? Coloca aí no bate-papo. Pô, se 10%, ó, quem tem 10 tem tudo. Pô, se 10% vale 2, quanto vale 5%? Pô, Marcão, 5% é a metade. Então, 5% vale 1. Então, já sei o valor daquela continha ali, ó. 14 mais 1 vai dar quanto? 15. Zero trauma. Tá aí. 75% de 20 dá 15. Então, já vou guardar ali essa informação. Beleza. Agora, vamos achar, vamos encontrar a quantidade de pastas azuis que são novas. É 15%, não é isso? 15% de quanto? De 60. Goiabada. Vamos lá. Vou fazer a continha de azul. 15% de 60. Vamos utilizar o quebra-quebra. Que é 15%? 15% é 10 mais 5. Não é isso? Muito tranquilo. 10 mais 5. Marcão, lágrimas estão rolando. Pô, impossível. Essa manteiguinha, pô, primeira questão, você já está abrindo o berreiro. Olha a malcriação. Deixa eu sair daqui. Eu já fiquei triste. Pô, tô indo passo a passo aqui com vocês, pô. Vamos lá, sem gritaria. Qual é a jogada, pessoal? 10%. Para achar 10%, ó, volta uma casa. Então, 10% de 60 vale 6. Se 10% vale 6, pergunta aos senhores, quanto vale 5%? Pô, 5% vai ser a metade. Zero trauma. Qual é a metade de 6? 3. Então, o resultado final vai ser a soma, né? 6 mais 3 vai dar quanto? 9. Legal. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai achar o percentual de pastas novas, que é exatamente o que ele está pedindo. O percentual de caixas novas. Vamos lá. Primeira coisa. Qual é a quantidade de caixas novas? 15 mais 9. Então, ó, caixas novas. Vou colocar aqui, ó, novas. 15 mais 9 vai dar quanto, Marcão? 24. Só que ele quer isso em porcentagem. É o que eu falei. Em algum momento vai rolar uma regrinha de 3. Qual é o valor total? Tá aqui, ó, 80. Olha as marcações, ó, como é importante. Já vou ali pontualmente, 80. Qual é o total? 80. E o princípio básico da regra de 3 é que o total vale sempre quanto? 100%. Então, eu vou montar aqui, ó, 80 vai estar para 100%. E 24 vai estar para quanto? Para X. Se eu tenho menos pastas, com certeza o percentual vai ser menor. Se as duas diminuíram, né, eu cruzo. É diretamente proporcional. Então, cruzando aqui,
vai ficar 80x igual a 2.400. X vai ser igual a 2.400 dividido por 80. Facão, ó, no zero, ó. Pou! Ó, o inimigo agindo na hora do facão, ó. Pou, pou! Aí, pessoal, tudo lindo. 240 dividido por 8, 240 dividido por 8 vai dar 30%. Olhando ali as opções, qual é o nosso gabarito? Letra E.